Em relação ao Zanardi, que tentou contratar, os donos da bola deu, que eu não sabia do, do regulamento e ninguém sabia Ninguém da empresa sabia porque ninguém falou nada, só falaram depois que o dono da bola falou por causa do Ricardinho e do Cascão Agora, o coordenador de futebol não saber, o gerente de futebol não saber, está de sacanagem, né, meu? Vou passar uma vergonha dessa de novo, má vergonha, pô, pelo amor de Deus, né, meu?